Último episódio, o nosso zagueiraço Hermano Bocó foi convocado para a seleção argentina. E na sua estreia ele já foi expulso, mas mostrou que sim, ele tem garra, ele tem a vontade que os argentinos normalmente têm. E no episódio de hoje, vamos para mais. A gente vai tentar se dar bem aqui no Brasil e ao mesmo tempo na seleção argentina. O time do Sport está lutando pela liderança da Série B e também, obviamente, manter aí no G4. E com o Bocó na defesa, vamos encarar o Grêmio Novo Horizontino. Tem jogo fora contra o Guarani, em casa o Goiás. E se pá, a gente volta a jogar para a seleção argentina. Tá maneiro, tá insano. A arena, eu chamo de arena, mas é o estádio, né? O estádio da Ilha do Retiro, um dos estádios mais famosos do futebol brasileiro, que é um verdadeiro caldeirão. Tá aí no pique do moleque doido, com os prédios de fundo também, tudo idêntico ao que é na vida real. Essa coisa você só encontra no Google's Patch. Esse patch que a gente joga é o mais atualizado e completo, disparado no mercado. Toda de 10 em 10 dias sai atualização nova e é uma mais linda que a outra. Adquira pelo link da descrição para você ter garantia de suporte, garantia do pet e ainda poder me mandar mensagens lá no Instagram caso você tenha alguma dúvida. Bora pro jogo, se inscreve, ativa o sininho, me siga no Instagram, Geração Gamer 1, 2, 3 e 4, todos os meus canais do YouTube, tamo também no TikTok, dá uma procurada lá por Geração Gamer e além de tudo isso, vire membro para ter acesso antecipado aos novos episódios de todos que saem aqui no canal. Pelo alto, hein, mano? Vamos lá! Hermano Bocó! Não deu, hein? O cara segurou ali, a gente não conseguiu saltar. Mas tem mais bola pro Sport, o Bocó já aparece aqui para botar esse time para correr. Mete o lançamento e a bola vai sair na cara... Na boa! Na cara do gol com camisa 9. Mas o cara é uma lesma. É lento demais. Bocó ganha mais uma no alto. Já se aproxima. Vai, Thiago. Não adianta. Vou correr à toa. Contra-ataque do Grêmio Novo Horizontino, Hermano Bocó chegou ali, não deu bote pra não errar. Seguimos firmes, essa é tua, goleiro. Foi o zagueiro, outro lateral, aliás. Hermano Bocó já pega, já tenta meter marcha aí pro time. Bota pros caras correrem. Dá opção aqui, ó, pra receber essa e trabalhar. Isso! Ó, o cara sabe jogar, hein? O cara é diferenciado, rapaziada. Aí o Sport tentando abrir espaço. Tem tabelinha acontecendo, camisa 8 tá do lado, o Bocó tá de longe, cruzamento errado. Aí tem cobrança, vai mano, de cabeça, tira a zaga do Grêmio. E o rebote, os caras estão numa retranca, hein, véi. Dá pra gente pressionar pra caramba. Aí tem bola, o zagueiro vem, bola sobra no Bocó, vai tranquilo o Bocó, traz ela pro meio, marcação aperta, ó, e a gente distribui. Aí sim, hein? Eu não posso ir porque tem um atacante aqui, ó, preparado pro contra-ataque. Vamos olhar de longe. O chute aí do Ruiz passou raspando. Vai, Sport. Trabalha. Hermano Bocó chegando de longe, só olhando. Também já perderam de novo. O time tá sem vontade. Bola no alto é nossa. Tranquilo, bota pra correr. Vai lá, Bocó. Dá o tapa. O Sport se manda, a gente tá jogando em casa, precisamos da vitória pra seguir na busca pela liderança. Bola forçada pro Bocó. Vamos chegar, vamos marcando. Fica ligado que vai ter cruzamento. Ou será que não? Ele carrega, o Bocó chega. Pressiona, vai que é tua, Bocó. Vai que é tua, bote errado. Foi na tabela. E eu tô correndo igual um João Bobo. Tem contra-ataque pro Sport, Hermano Bocó chega junto. É agora, Bocózinho. Vamos que vamos. Tem opção na passagem, ele mete a bola. Excelente tapa! Só faltou o cara caprichar no chute. Aí o Bocó dá uma penteada, toca de lado. O Sport vem de novo. Pode ser agora. Hermano Bocó. Ei, errei feio. Errei não tão feio não, hein? Sobrou pra ele. Bocó erra o passe, agora pressiona. Ai, cara, o Grêmio tá muito recuado. A gente tem que fazer esse gol. Tem que fazer essa bola ir pra rede. Agora. Isso, garoto!
fuzila lá pro fundo da rede. É o gol da vitória aos 44,5. Já acabando o jogo. Que jogada que o Bocó participou bem demais, né? A gente lutou ali na pressão de saída, depois pegamos e iniciamos a jogada pro gol. Lá dentro. E agora é diante do Guarani, hein, manos? No Brinco de Ouro da Princesa, mais um estádio lendário do futebol brasileiro. E como vocês podem ver, olha como ele tá perfeito, mano. Tá desenhadinho assim como é na vida real mesmo. Tem bola na segunda trave. Guarani tirou, voltou de novo. Vamos chegar, Bocózinho. Na boa. Foi nada, juizão. A gente deu o bote de boa. Será que vai bater direto? Eu tentei tirar o gol ainda. Mas, cara, na boa, mano. Na boa, mano. Gol do Guarani. Olha. Quase que a gente pega. Vai, Sport. Time chegando lá na frente. Hermano Bocó olhando de longe. Perdeu, perdeu. Erraram o passe ali, mano. Tava fácil, hein? Tava fácil. Olha o Bocó chegando. Já pra... Ah, ô, Lucas Lima! Eu tô passando, irmão. Dá uma moral pra mim. Aí tem jogada do Bugre. Foi pra linha de fundo. Olhou pra grande área. Vai tocar, não vai, não vai. Os caras só tão olhando. O Bocó já chega ali pra pressionar. Desarmou mais uma. E o juiz de novo, cara. A gente chega, já estão marcando falta. Tá sendo marcado pela arbitragem o Bocó. Aí tem jogada, tentou o drible. Bocó demais. Faz o bote certeiro ali. Tem outra bola, mais um desarme de Hermano Bocó. Tá tirando, né, velho? Tamo jogando. Escanteio pra gente, rapaziada. Hermano na grande área, hein? Bocózinho no esquema. Sobe, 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 que é tua. Zagueiro foi mais rápido. Bola voltando, Bocó sozinho. Toca, mano. Não quis. Ele até tentou no primeiro lance. Segue a pressão, Lucas Lima. O aposentado Lucas Lima. Vai, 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 vai. Isso, acha espaço. 43, 44, não vai dar mais tempo de contra-ataque. Bola no Bocó, dominou, tocou, voltou de novo. O goleiro tá fora, bate pro gol. Eu tô tentando. Eu tô tentando. Vai ter mais um chuveirinho na área, irmão. O Bocó sobe. A bola vem muito baixa pra ele. Mais uma sobrando, hein? O Sport é só pressão. Hermano Bocó tá ali. Tá infiltrado. Tá parado na área. Último lance. Segura essa. Bate pro gol. Explodiu no zagueiro de novo. Caraca, mano. 1-0 termina o primeiro tempo. Bora lá pro segundo. Vamos buscar esse empate. Vai, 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 vai. Solta a bomba. Golaço! Golaço! Só fui eu falar do Lucas Lima, pelo menos ele deu a assistência ali, ó. Era uma bola mais simples? Era. Mas ele deu a assistência e um chutaço do nosso 94. E tem gol, hein? Acho que não tem impedimento. Vamos ver o lance. Olha só, escorado, o cara correu pra grande área, cruzamento, posição, mais do que legal. 2-0. 2-1, aliás. E matou, hein? Matou. No contra-ataque, nessa sobra. Olha só o lançamento. Saiu sozinho com a defesa do Guarani. Toda fora da posição. 3-1. Guarani vem de novo. Pode ser talvez a última tentativa deles, hein? A última chegada. Cruzamento é tua, Bocó. Ô, Lucas Lima. Some daí, Lucas Lima. Atrapalhou o nosso corte, mas tiramos ainda. Vai mais uma. Carrega, carrega. Corre pra área, Bocózinho. Vai que é tua. Não chegou. E a sobra? E a sobra é deles. Pegamos. Vai, tira pra frente, mano. Não vai acabar o jogo, hein? Não quero tomar gol com bola rolando pelo alto. Aí não era nossa. Camisa 2 estava nela. E é isso. Vitória. Mais uma no campeonato. E igualamos a pontuação aí do CRB, 54-54, só perdendo no saldo de gols. Nosso treinamento está dessa forma, rapaziada, por enquanto focando para a evolução do overall dele. Só que agora que a gente já está sendo convocado para a seleção, eu posso fazer um esqueminha aqui, ó. Tirar esses pontos e treinar a habilidade de batedor de pênalti,
Pode ser que a gente vai precisar dela o quanto antes, e saber isso já pode até nos ajudar para ser um cobrador de falta também. Bora para a Ilha do Retiro encarar o Goiás, mais uma rodada da Série B. Chegamos aí no primeiro, hein, rapaziada? Olha só o time vindo pro ataque. Tabelinha, Lucas Lima e o 94. O cara chuta, né? Esse camisa 94 só dá paulada certa ali na rede. Vamos que tem escanteio, tem Hermano Bocó na área. Bola veio muito aberto, ele sobe, escora e o goleiro busca. Eu pedi mais fechado, né? E agora o escanteio é pra eles, bola vem, Hermano Bocó disputa ali. O corte é feito, sobrou de novo, fica pressionando, não dá espaço pra eles baterem. Vai, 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 cerca, isso. Mais Goiás, lançamento, sobe Hermano Bocó fazendo o corte. Mas sobrou pro camisa 13. Aí o Goiás chegou, Bocó, tenta ali se esforçar, o time errou a bola lá no meio campo. Ah, pelo amor de Deus, cara, sobraram dois pra gente. Tem lançamento, vamos acompanhando aqui o capitão, camisa 34 do Goiás. Cara, tem dois pra mim, irmão, tem dois pra mim. Bola sobrou, Bocó, Bocó, sensacional duas vezes. Excelente antecipação e desarme. Mais uma bola chegando, mais uma antecipação do Bocó. Ih, rapaz, fui com a trava alta ali, hein? Risco de ter atingido o cara, ia dar um problema pra gente. Mas o Bocó já aciona o time pro contra-ataque. Valeu a vontade de novo do Hermano Bocó. Vamos que vamos. Capricha, cara. Só chama. Vem. Ah, perdi no pé de ferro. Não? Achei que ia dar falta. Vamos, Bocó, chega junto. Mais um desarme, bate pra frente. Vai terminando aí o primeiro tempo, 1-0. Temos que melhorar bastante pra virar esse jogo. Enfiada de bola aí pro Paulo Baia. O Goiás tinha a hora do cruzamento pra fazer, mas não fizeram. E olha só essa bola meio que na muvuca. Bocó no físico. Cara, é um gigante, é muito forte fisicamente. Ganhamos ali, seguimos. Vamos passar, pede na frente. Olha onde tá o Bocó, cara. Vem pro cruzamento, meteu na área. Vai pintar assistência no travessão. E essa bola ainda quicou na linha. Incrível, velho. Incrível. Vamos voltando que já tem o Goiás vindo pro ataque de novo. Tá tendo espaço, hein, manos. Tá tendo espaço, olha onde tá o Bocó. Chegou pedindo, vai soltar o foguete. Ah, mas de novo, velho. Nossa, o chute tá fraco. Dessa vez eu bati ainda com a esquerda, né? A boa dele é a direita. Vai, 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 esporte, vai, esporte. Trabalha, não perde não, não perde não. Bocó pediu, agora, agora ele acerta, agora ele acerta um foguete. Um foguete, mano. Agora sim pegou na veia. Mas o goleiro tá ligado e a gente vai pra grande área. É agora ou nunca, Bocó? É agora ou nunca, irmão? Vem bola fechadinha pro irmão do jeito que ele adora. Tá cansado. Bocó tá cansado, ó. Tá vermelhão lá de tanto ir e voltar pra tentar esse gol do empate. A gente nem aguentou subir, né? Pular nessa bola. E vai ter adrenalina aí do contra-ataque. Já tamo de volta, hein? Tamo ligado. Não deixa passar daqui, não. Goiás quer segurar a bola no ataque pra acabar o jogo logo. E aqui o Bocó tá no jeito. Tá no jeito de tomar e armar o contra-ataque pro time. E lá pro ataque a gente não aguenta mais. Fim de jogo, 1-0. Dessa vez a gente não conseguiu reverter o placar. Um gol bobo ali do nosso volante perdendo a bola no meio campo. Vamos lá então, hein, mano. Ó, duelo eletrizante agora. Hermano Bocó versus Van Dijk. Duelo de dois zagueiros aí. O Van Dijk, obviamente, já tem sua marca aí no futebol mundial, né? Um zagueiraço. O Bocó tentando achar seu espaço. Aqui a gente vai ter que jogar muita bola diante da Holanda. Vale muita coisa aí pro nosso futuro. Tá chegando a Copa do Mundo. Argentina no ataque. Tem domínio, tem chute em cima da zaga. Voltou de novo. Aí agora, capricha, irmão. Acha espaço, bate pro gol. O Bocó tá perto, hein. O Memphis Depay tá por ali, o Bocó chegou. Ah, esperava um toquezinho pra mim, irmão. Mais uma jogada na área. Bocó chegou junto. Ah, pelo amor de Deus, hein. Oi, Emiliano Martinez. Eu tentei pela frente, a bola veio mais alta, né. Já tinha um outro zagueiro ali também, ó.
Se liga no cruzamento. Ô, Martínez. Aí o Bocó já chega, Van Dijk vem. Bocó, olha só esse lance. Seguiu vantagem, Bocó, bate pro gol. Espalma o goleiro holandês. A bola ali, a cobrança de falta na frente. O Bocó tava por ali, brigou com dois. Van Dijk era um deles. Ganhamos na dividida com Van Dijk. Vamos então pra grande área aqui no esqueminha, hein? Nem vou pedir bola, que ultimamente se pedir ela vem pior. O negócio é chegar e cabecear pra defesa, olha o rebote. Mais um escanteio, irmão. Bora lá de novo, moleque. Vamos buscar esse golzinho do empate. Fica ligado, é cobrança curta. A gente corre lá pra grande área pro cara perder essa bola e dar o contra-ataque pro time holandês. Memphis Depay dispara. O Bocó tenta acompanhar. Cara, tá difícil, né, irmão? Tá difícil. Bola sobra ainda com a Holanda. Malácia. Vai encarar? Vai tentar o tapa? Se vier no Depay, eu vou pegar. Ali é nossa, ali é nossa. Pelo menos a gente não perde a viagem. Vai lá, irmão Bocó. Cartão amarelo, Van Dijk pediu pra bater, velho. Que isso? O Van Dijk pediu pra bater. Vamos ver o Depay que vai. Bocó salva em cima da linha. Olha só a cobrança. Nossa, pegou nas costas do Bocó e depois o goleiro tocou. Olha lá. Pegou na cabeça do Bocó. A gente salvou, mano. Eu acho que o Martínez não... É, o Martínez não chegaria, ó. Olha que bateu na cabeça do Bocó. Bola saiu. E o clima tá pesado. É falta de lá, falta de cá. Agora tem um pra gente. Vamos ver se dá pra caprichar no gol, hein? Vamos ver a cobrança do cara aqui mais de perto. É o Messi. Tá com a 9 da Argentina. Deram a 9 pro Messi. Realmente a Master League rumo a estralata. A inteligência artificial do jogo bota uma numeração meio que nada a ver. Vamos ver essa cobrança. Vem cruzamento, Hermano Bocó. Subiu. Ganhamos do 4. Não. Bola sobrou pra Holanda. Vai time, vai time. Argentina, Argentina. Tem que pegar essa bola, cara. Eles estão de tiração. Vem mais uma. Bocó na briga, na bola. Ele toma, ele dispara. Vamos tentar surpreender. Passe era pro Messi. Aí deu tudo errado. Volta de novo o Bocó. Toma ligado. Toma cuidado que já tem cartão amarelo. O Depay vai na linha de fundo. O Bocó tá ali. Demais. De novo. Mano, o Bocó caiu. Mas fez o desarme. De Jong na cobrança, meteu bola. Isso aí, Bocó faz o desarme. Tem a segunda bola, ele vai, desarma de novo. Não tem tempo ruim pro camisa 2 argentino. E ele já passa pra dar opção aqui pro time tentar o contra-ataque. Hermano Bocó, na velocidade, no físico, distribuiu na moral. Correu pra grande área. É agora. Capricha no cruzamento, hein? Capricha, capricha, meu filho. Pra hoje, pra hoje, pra hoje. Mandou ela pro Bocó, matou na caixa, preparou, bateu na trave. Cara, eu já ia comemorar esse gol, mané. Eu já ia comemorar esse gol. Um gol de camisa 10, matando no peito, batendo colocado. Mas ela toca na trave. Vai, Argentina, vai, Argentina. Olha o Bocó pedindo. Calcanhar, meu camisa 10. Ô, meu camisa 10, ajuda. E na moral, rapaziada, a gente perdeu aí por 1-0, mas o Bocó fez um partidaço. Salvamos um gol em cima da linha, quase fizemos um golaço matando no peito, batendo na trave. E na teoria, velho, o duelo com o Van Dijk, a gente deixou o Van Dijk na saudade, mas ele passou sem tomar gol, né? Tem isso também. Agora, próximo jogo é amistoso de novo. Vamos simular contra a Bélgica e a Argentina perde por 1-0. Próximo episódio tem muito mais, tamo junto. Esse é o Google's Pet, o pet mais atualizado do mercado. Você adquirindo pelo link da descrição, tem todas as garantias da Hotmart, a maior plataforma de vendas e infoprodutos da América Latina. No momento que eu tô gravando, tá sendo vendido por lá. Em breve vai ser vendido pelo site oficial. E você comprando pelo meu link, sempre vai ter essa moral de ainda ter o suporte via WhatsApp. E também pode me mandar mensagem lá no Instagram. Tamo junto, é nóis e até mais!